no barracão. Sim. E a Grande Rio ficou no barracão que estava em tese vago, né? Porque são 14 barracões da cidade do samba. Um está ocupado pela Liesa, que também pegou fogo. E o número 7 estava vago. Foi lá que a Grande Rio remontou seu carnaval. Ana foi lá dar um apoio moral mesmo para a escola. Xana Hickman escorregou, mas a pista tá molhada, né? Tá molhada. E olha, essa pista escorrega, viu? Eu já andei nessa pista aí molhada. Tá fresquinha, Glenda, porque a pista foi pintada de novo hoje. De ontem pra hoje. Escorrega mesmo. Tomara que não tenha se machucado, né? Porque com salto e tudo, às vezes torce o pé. Torce o pé.